Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo a mais essa edição do Tira Dúvidas. Meu nome é Débora Cal, eu sou responsável pelo blog da Concurseira Dedicada e coach para concursos e OAB no Aprimora Coaching, empresa em que eu sou uma das sócias. Como funciona o estágio probatório? O servidor pode ser mandado embora nesse período? O estágio, estágio probatório é aquele, aquele lapso temporal que acontece antes da aquisição da estabilidade. Dessa forma, você, a partir do momento que toma posse no concurso, você não está instável de imediato. Você tem um período em que você está em uma forma de contrato de experiência do funcionalismo público. Então, como é que funciona isso? Em regra, há uma divergência doutrinária, mas em regra, ele dura o período de três anos, tá? E durante esses três anos você será avaliado quanto à sua execução do trabalho. Então, serão observados requisitos que você pode, pode olhar no artigo 20 da lei 8.112. E ali falam requisitos como é, assiduidade, disciplina... É, execução do trabalho, se você está executando o seu trabalho da forma correta, de uma forma responsável. Então, tudo isso será avaliado. Você te, passará por uma avaliação para que aí sim possa adquirir a estabilidade. Dessa forma, como você não é estável, sim, você pode ser é, demitido, digamos assim, como foi a pergunta. Então, Nada impede que você não, execu não, a partir do momento que você não esteja executando o serviço de uma forma correta, você não esteja comparecendo, indo trabalhar todos os dias, por exemplo, sim, você pode é, perder esse cargo porque você ainda não é estável. Perdi minha identidade e a nova ainda não ficou pronta, sendo que vou fazer uma prova em poucos dias. Estou com medo de me pedirem a identidade. Posso apresentar outros documentos. Qualquer documento oficial com foto, ele serve sim como forma de identificação. No próprio edital você vai conseguir observar quais são esses documentos. Por exemplo, eu posso citar a carteira de motorista. Se você tem uma carteira de motorista, você pode levar no local da identidade. Se você é advogado, tem a carteira da OAB, mesmo que seja de estagiário, sim, você pode levar a carteira porque são documentos oficiais reconhecidos em todo o território nacional. Então indico que antes de você ir fazer a prova, dá uma olhadinha no seu edital, veja quais são esses documentos, quais podem ser é, utilizados, que com certeza não é apenas a carteira de identidade que pode ser utilizada, tá bom?